Vai trocar? Ah, tá esquecendo, não tá na sombra ali. Aí quando você sair, tá um sol de bateria. Né? Bora entrar logo. Ai, gente, minha primeira vez aqui no Atacadão, aqui em Zo. Poxa, Santa Rita. Vou mostrar pra vocês um pouquinho. Aí minha irmã foi assim, geralmente a gente ostenta quando vai no shopping, né? Mas minha irmã ostenta quando vai no Atacadão, né, Ju? Tá, qual que? 3 anos? Desaperta aqui e pega seu carrinho. Tá. Qual que? 3 anos que eu não saio de casa sem as meninas? Então, vamos lá. Estacionamento é grande, viu? Ai, menino, como a gente demorou. Acho que a gente chegou aqui por volta de umas 8 horas da manhã. Caramba, vai dar 1 hora da tarde. A hora que a gente veio pra casa é os cabelos. Menino, que cabelo é esse? Mas enfim. Olha só. Olha o bucho. Com fome, mas enfim. Carro cheio, né? Muito certo. E a mala também tá cheia. Só que lógico que não é tudo meu não, né, meu bem? Só algumas coisas daqui, que é de manhinha. Que nem meu é. Que eu vim ajudar a fazer a feira. Ai, sim. Deu de passar de casa, né? Então qualquer desculpa. Qualquer coisa assim, oi, se dentro tá dentro. Ai, gente. Nem mostrei muita coisa fazendo compra porque eu não sei se pode filmar lá dentro. Ah, lógico que eu não vi nenhuma placa dizendo proibido. Mas eu fico muito acanhada ainda de filmar em local público, assim, principalmente em lojas, né? Ah, é por isso que eu não gravei muita coisa mostrando pra vocês que eu estava comprando, né? Mas enfim, é isso. Daqui a pouco a gente vai pegar o Bigu. Vai fazer um lanche. E vai pegar o Bigu pra casa e é nóis. Então, vamos lá. Mano, rapaz, olha a criança que nunca foi no shopping. Tchau, Atacadão. Até a próxima. Acho que ela viu isso também, viu? Eu adoro essa menina. Eu não sei nem se eu falei dizendo tchau, até a próxima, ou se eu falei oi, alguma coisa. A sala vista até a próxima. Ah, então acertei, gente. Não sou tão burra assim, não, tá vendo? Na verdade, a sala vista. Olha, teu primo aí, teu tio, você já. Oi, meus amores, cheguei em casa já faz umas horas boas. Já faz umas horas boas, a gente chegou em casa, graças ao Senhor. E deixa eu contar aqui pra vocês. Eu me surpreendi bastante lá no Atacadão. Muito preço barato, porém tinha coisas que eu queria muito, mas não podia trazer, que o dinheiro não dá. Mas enfim, isso vai deixar pra uma outra vez, né? Mas eu vim aqui só finalizar o vídeo foi bem curtinho, não mostrei quase nada, né, mas eu vou ver se na próxima vez que eu for, eu mostro um pouco mais com detalhes. Se por um acaso eu for no Carrefour um dia, eu vou gravar pra vocês também, beleza? E obrigado a vocês que me assistiram até aqui, tá bom? Eu ia tirar uma foto lá, pô, mas eu acabei ficando com vergonha de pedir, porque é muito mais fácil você falar dentro de casa do que, sabe, no público. Porque assim, eu fico mais é com medo das pessoas dizerem, olha, não pode gravar aqui não, não sei o que, do que as pessoas ficarem me olhando e eu falando. Pois é, mas é isso. E eu gostei, véi, de ir no Atacadão. Pelo que não tem dinheiro. Muito dinheiro, né? Não era mesmo, né? Fui fazer as compras de manhã. Mas enfim, é isso o vídeo. E tchau pra vocês. Até o próximo vídeo. E não deixe de se inscrever aqui no canal se você não é inscrito. Ativa o sininho de notificações pra não perder vídeo nenhum. E deixa teu like, que é de grande importância. E deixa um comentário aqui no canal. E compartilha com os amigos.
Já. Tchau.